estou de volta para mais um brechó online diretamente do Mama Shop Brechó. Então já pega o seu baldinho de pipoca que o nosso garimpo já vai começar. Você chegou aqui agora e ainda não é inscrito no canal, aproveita, já se inscreva, ativa o sininho para não perder nenhuma notificação toda vez que eu soltar um garimpo novo por aqui e me siga no meu Instagram. Ó, vai subir aqui pra vocês o QR Code do Instagram do meu Mama Shop Brechó e do Mama Schulze. Eu tenho postado bastante conteúdo de brechó nos dois. É que no Mama Schulze é outra pegada. Eu mostro um pouco do meu dia a dia também. E o Mama Shop Brechó é mais coisa aqui da loja mesmo, tá, gente? Então vocês vão pegar a câmera do celular, mirar no QR Code e aí vocês já vão estar me seguindo, beleza? Vai abrir aí pra vocês me seguirem, ok? O nosso brechó online acontece toda segunda, quarta e sexta, às 9 horas da noite. Já deixa marcadinho aí na sua agenda pra você não perder toda vez que eu soltar um garimpo novo por aqui. Me diz, você sabe como é que faz pra comprar no brechó online? Eu vou ensinar pra vocês detalhadamente, mas assistam e não pula o vídeo não, que depois vocês ficam aí todos perdidos, achando que reservou a peça e não conseguiu. Então assiste o vídeo, hein? São vídeos gravados que entram com o chat ao vivo. Eu assisto o vídeo junto com vocês e as nossas reservas vão ser feitas dentro desse chat. Como é que eu abro o chat? Ao lado do botão like e dislike tem lá o ícone chat ao vivo, clica ali, o chat vai abrir. E aí, ó, é só prestar atenção na numeração das peças que eu vou colocar, porque as peças são todas numeradas. E aí eu vou colocar assim, ó, peça 8. Aí vai estar lá, Mama Schulze, peça 8. A primeira pessoa que fala abaixo do meu número que quer a peça, quero a peça 8, vai ser a pessoa que vai levar a peça. Aí é só aguardar a minha confirmação. E ó, a peça é sua. Se essa for a sua primeira compra, não esqueça de mandar um WhatsApp. O WhatsApp vai aparecer aqui na tela. Também tá na descrição do vídeo, tá na capa do vídeo. Tem um WhatsApp aqui nesse canal pra tudo que é lado, gente. Manda uma mensagem, fala o nome que você usa aqui no YouTube. Eu sou a Garota Dourada. Meu nome é Silvana. Aí pra eu saber quem você é e pra gente poder confirmar seu telefone, tudo certinho. E aí a gente se encaminha aí do resto de finalizar a sua reserva. Se você não mandar mensagem, a sua reserva automaticamente é cancelada, tá bom? Mais um brechó online começando, gente. Hoje, quarta-feira, ó, estamos no meio da semana. Muitas novidades. Hoje o nosso vídeo tá tão lindo, gente. Tão lindo, tão lindo, tão lindo. Então vamos começar esse garimpo, porque hoje a gente tem sapato, temos bolsa, temos vários kitzinhos, a gente tem até um óculos de sol hoje. Então hoje o nosso vídeo está incrível, está imperdível, hein? Então vamos começar, gente. Eu já vou começar com uma peça bombástica para vocês, hein? Mas antes, calma. Me sigam, vão lá no meu site, gente, www.mamashopbrechó.com.br. Ele já tá no ar, já tem peças aqui, tem peças que sobraram do vídeo do dia 14. A do último vídeo, do dia 17, elas já estão todas fotografadas, eu ainda não consegui postar. Eu não sei se até a hora que esse vídeo for ao ar já vai ter entrado alguma coisa, mas amanhã, sem falta, vai ser tudo postado, tá? E aí as do vídeo de hoje vão um pouquinho depois, que aí eu tenho que fotografar, tô montando produção, gente. Tá ficando muito legal, então vocês vão lá pra ver as peças que estão disponíveis. Do vídeo passado, do dia 17, sobrou muita coisa, tá? Vai ser tudo postado lá no nosso site, tá? Então já fiquem de olho, vão lá dar uma olhada. Tem peças novas, então vocês vão olhar lá, vão ver peças de 200 reais. São peças de 200 reais, mas o valor da etiqueta, gente, é 500 reais. Tem um vestido azul da Cantão, 600 reais o valor de etiqueta dele. Ele é novo, com a etiqueta da Cantão, tá saindo por 200 reais. 200 e pouquinho, acho que 220 ou 230. Então vão lá ver que tem, ó, esse vestido, por exemplo, ele tá com mais de 50% de desconto. Muito bacana, gente. É um vestido lindíssimo, hein? Então, já deixa aí a dica, mamashopbrechó.com.br. A gente vai fazer tipo uma sublinha que vai ser o Mama Shop. Ia ser Mama Schulze, mas eu achei o nome muito complicado de falar. Então, vai ser Mama Shop, sem o brechó, que vão vir com peças novas pra vocês, tá? E vai estar tudo no site também. Peças novas, eu tô tentando, né, pegar num preço bacana. Porque, gente, não é nem tanto pra vocês aqui do vídeo, mas mais pros meus clientes aqui da cidade, da loja física.
mas aí vai ser tudo postado lá no site também. Então vocês vão ver tudo, tá? Vai ter usado, vai ter novo, vai ter muita coisa legal pra vocês, ok? Então vamos começar esse vídeo, peça 1. Eu tenho uma melissa, cadê as melissas lovers aqui do Mama Shop Brechó, que eu sei que tem. Eu conheço uma, hein? Vou dar uma dica. Começa com Érica. Mas a Érica tem tanta melissa que eu vou se bobear, essa aqui ela já tem na coleção dela, ó. Eu tenho uma sandália da Melissa, rosé, um tom lindo. Olha o estado, gente, praticamente nova. Eu acho que essa melissa aqui, se foi usada uma vez, foi muito, tá? Ela está praticamente zeradíssima, tamanho 38. Uma sandalinha da Melissa, maravilhosa. Ela é a peça 1, está a R$35,00. Tamanho 38. Vocês querem mais melissa? Eu tenho mais melissa, hein? Ó, peça 2. Agora a gente tem essa chinela do correio da Melissa. Pra mim, qualquer chinela agora virou chinela do correio. Ontem a Brenda é a funcionária do Sebo, tá? Ela chegou, ela tava com um salto lindo, que inclusive ela comprou aqui no brechó. É um salto vermelho maravilhoso, gente, mas é alto, né? Aí eu olhei pra ela e falei assim, você não trouxe uma chinela do correio? Aí ela, eu tenho, todo mundo já virou, gente, chinela do correio, mesmo quem não vai no correio. Ó, a gente tem essa sandália, um chinelinho da Melissa com pedrarias, tá, gente? Ó, é Melissa. Esse aqui teve um pouquinho mais de uso, mas também está em excelente estado. Tamanho 38 também, a peça 2. Ele tá a R$30,00, essa sandália. Eu vou diminuir a luz porque reflete muito e vocês nem conseguem ver, eu acho. Olha só que linda que ela é, gente. Ela é a peça 2, ela tá a R$30,00. Essa sandalinha da Melissa, maravilhosa. Agora me diz aí, vocês gostam de kit? Eu tenho um kit de 2 sapatilhas, hein? Elas são vendidas juntas, ok? Ó. Peça número 3, eu tenho essas 2 sapatilhas, tamanho 36, ok? Ó, as 2 sapatilhas, R$30,00, sai R$15,00 cada uma. Elas estão em ótimo estado. Essa aqui mais, tá, gente? Essa aqui praticamente sem uso. Essa daqui tem um pouquinho de uso. Pouquinho, bem pouquinho, mas tem, tá? Bem maravilhosa, tamanho 36, as 2 sapatilhas, R$30,00, peça número 3, ok? Peça, vou sair aqui só pra pegar ali que tá longe. Peça 4. Ó, temos agora essa sandália. Ela tem um saltinho, tá, gente? Uma sandália cortiça. Deixa eu virar desse lado aqui, porque com a etiqueta não dá nem pra vocês verem. Ó, o salto não é muito alto. Deve ser mais ou menos um salto 8 esse aqui. Ela é tamanho 34. Essa aqui é pra quem tem pezinho. Ela tá R$28,00. Também tá em excelente estado. Olha aqui o detalhe do salto. Tamanho 34, R$28,00, a peça número 4, beleza? Maravilhosa. Agora peça 5. Temos um óculos de sol, olha só, da Planet Girls. Olha que lindo, vem com essa case de oncinha. Olha só, que legal, gente. Ele é pequeno pro meu rosto, tá? Então eu vou colocar, não riam de mim. Ó, ele tem a haste de madeira, ele é da Planet Girls, além de estar um pouquinho suja, tá, gente? Ó, tem a estrelinha, mas eu vou pôr no rosto pra vocês verem, ó. Em mim ficou um pouco pequeno, até que não, hein, gente? Até que eu gostei, ó. Moço enxutante. Esse óculos aqui, gente, é a peça número 5. Ele tá só R$20,00 da Planet Girls. Ele tá só com a lente suja, mas não tá arranhado nem nada, ó. Lindo, lindo, lindo pra vocês, com essa case babadeira. Ó, vem com um negocinho também. Peça 5, R$20,00, hein, gente? Maravilhoso. Vamos lá, gente, peça número 6 agora. Peraí, deixa eu só socar as coisinhas pra dentro. Eu tenho agora kitzinho de cachecol, hein? Acho que a Emily falou pra mim que é cachecol, foi a Emily que montou. Vamos ver aqui pra vocês. Ai, tem um lindo. Olha só. Esse aqui é de pelinho. É cachecolzinho, tá? Tá R$20,00 o kit. Sai R$10,00 cada um, hein? Ó. Esse aqui, bem lindo. Esse aqui dá até pra usar com um look mais arrumadinho, hein, gente? Olha só que chique. E aqui um cachecolzinho mais de tricô mesmo. Ok? R$10,00 cada um. R$20,00 o kit. A peça número 6. Eu nem mostrei direito. Esse é tricô, tá? Ele é meio cinza com preto. Esse aqui é um pelinho, ó. De pelinho, tá bom? Só
20 reais os dois, tá? É kitzinho fechado, beleza? Agora vamos lá, esse aqui é 6, hein? Peça 7 agora, mais um. Kitzinho também. Esse aqui é colorido, eu acho. Esse aqui é roxo, olha que lindo. São dois roxinhos. Vamos lá. Eu tenho esse branco e roxo, ok? É cachecolzinho. E esse aqui que é um tricôzinho. É um roxo mais fechado, ó. Meio que um tricôzinho. Ai, dá até pra usar os dois, ó. Peça número 7, 20 reais. Sai 10 reais cada cachecol, hein, gente? Olha que bacana pra vocês fazerem um look aí bem incrível, hein? Ó, tô respondendo o WhatsApp, tá? Na verdade, gente, deixa eu explicar pra vocês o que acontece. O WhatsApp até tá em dia, tá? É que eu tenho sempre que fazer uma escolha. Ou eu cobro os vídeos, ou eu respondo o WhatsApp. Nunca dá tempo no mesmo dia de fazer as duas coisas. Então, eu dei um pouco de prioridade em responder o WhatsApp. Responder vocês e cobrar aquelas pessoas que me mandaram mensagem. E aí eu ia fazendo paralelamente, cobrando os vídeos, tá? Então, na verdade, falta cobrar. Eu cobrei acho que até o vídeo do dia 12. Falta cobrar dia 14 e dia 17, o vídeo de hoje. Mas eu tô tentando responder todo mundo, até pra botar o correio não atrasar e tudo bonitinho. É quarta-feira, não faço correio. Então, quem ontem, por acaso, pagou ontem ou mandou o endereço ontem, hoje não é dia de correio, não dá tempo, tá, gente? Amanhã é dia de correio, tá bom? Então, aí, quem pagou até hoje, vai amanhã. Quem deixou pra pagar, assim, muito em cima da hora, pode ser que eu não consiga postar amanhã. Vai depender da hora que eu sentar. A Emily já fez os pacotes que vão amanhã. Os pacotes já estão prontos. Então, às vezes, não dá tempo. Aí, vai às vezes, eu mando segundo um pouco, se não, vai na terça. Os dias oficiais de eu fazer correio, gente, pra vocês se arrumarem, tá? É terça e quinta. Terça e quinta sempre tem correio. Aos outros dias da semana, depende de como tá o andamento do vídeo. Se eu tenho foto pra fazer, se eu tenho roupa pra avaliar. Mas terça e quinta é o dia oficial de eu fazer correio aqui da loja. Então, sempre vou estar fazendo. Então, não adianta vocês me mandarem terça de manhã pro pacote na terça. Normalmente, os pacotes de terça são preparados na segunda, tá? Mas é tudo postadinho bonitinho, gente. É só vocês terem um pouquinho de paciência, tá? Que é tudo postado. Ó, o pessoal que já recebeu aí, comenta aí no chat pra galera saber que é tudo postado bonitinho, tá? É que às vezes é muito trabalho. Aqui é só eu e a Emily pra poder organizar tudo. E às vezes a gente não consegue fazer na velocidade que vocês esperam. Mas a gente tá tentando, sabe? Organizar tudo o melhor possível pra conseguir atender vocês melhor, tá bom? Então vamos lá, gente. Agora, pra onde a gente vai? Eu não sei se esse lenço aqui entrou no vídeo. Ele não entrou, tá? Mas eu vou mostrar pra vocês. Ele tá R$10. Eu vou colocar ele como... Ah, o último foi 7. Eu vou colocar ele como 7A, tá? É um lenço, tá, gente? Ele tá só R$10. Ele não é um lenço comprido, é um lenço curtinho. Deixa eu tirar aqui da embalagem pra vocês verem. É um lencinho mesmo, tá? Só R$10. Se alguém quiser, pode colocar aí no chat 7A, que eu sei que é o lenço, tá? Eu vou até deixar aqui pra eu poder numerar ele. Beleza? Vamos lá. Agora, peça número 8. Temos uma bolsa de couro linda. Aliás, temos uma bolsa pra trazer. Uma bolsa poderosa, hein? É, uma vai pro site, a outra vem pro vídeo, tá? Uma vai direto pro site. A outra eu vou trazer aqui no vídeo na segunda-feira, beleza? Segunda não, sexta-feira tem vídeo. Eu queria tentar, meninas, na sexta já fazer um vídeo jogando lá pro site. Mas eu não sei se vai dar tempo, tá? Mas aviso vocês, beleza? Mas vamos continuar aqui. Peça 8, eu tenho essa bolsa de couro. Lindíssima, gente. Ó, isso aqui é o papel que a gente coloca nas sacolas. Que a gente aprova pra compra. Aí no outro dia a Emily foi embora com um colado. É vermelho. Vermelho é quando a gente não quer nada da sacola. Aí a Emily falou, eu fui rejeitada. Ó, eu fui super aprovada, ó, gente. Ó, a gente tem essa bolsa de couro caramelo. Ela tem essa abertura aqui na frente. Olha só que legal. É, aqui também ela é bem ampla. Ela é de uma marca chama... Nossa, que isso? Ela vem com uma flor junto, gente. Eu acho que essa flor amarra aqui fora da bolsa, porque ela é de amarrar, ó. Uma flor de couro também, tá? Tá dentro da bolsa. É de uma marca chamada Smart Bag, ok? Ela é toda estampadinha por dentro, ela tem bolsa, ela tem lugar pra prender chave.
É uma bolsa bem bacana, uma bolsa bege. Ela é a peça 8. Ela tá a R$40, ok? Bem bacana, ó. Combinou super aqui com o meu look casual. Peça número 8, R$40. Uma bolsa bege de couro. Gente, se vocês cuidarem, é pra vida inteira, hein? Couro é bacana. Vamos lá. Peça 9. A gente tem um vestidinho. Nós temos um vestido lindo. Olha esse vestido. Cadê Simone Ritter e o cetim? Simone, hoje a gente tem mais uma peça de cetim, hein? Hoje o cetim tá bombando aqui. Não, acho que tem duas só. Dois vestidinhos. Mas eu acho que pra Simone vai ficar curto. Olha esse vestido que lindo, gente. Ele é um vestido... É que ela gosta de cetim. Às vezes eu falo o nome, tem medo de vocês acharem. Ah, você super protege. É que ela gosta muito de cetim, gente. Ó, eu tenho esse vestidinho de cetim. Ele acompanha a faixinha pra vocês ajustarem a cintura. Olha que lindo esse vestido é. Ele é sensacional. Ele é a peça número... Deixa eu só achar a etiqueta dele. Tá aqui embaixo. Peraí, gente. Ele é a peça número 9, ok? A bolsa é 8, ele é a peça 9. Vamos lá. É, ele está R$45. O busto dele... Deixa eu ver só qual é o tamanho aqui pra poder falar pra vocês. Se tem, não tem. Não tem. O busto dele vai de 100 a 108. A cintura tem 80 centímetros e ele tem 104 de quadril. Eu desconfio que ele não vai até 108, tá, gente? É porque às vezes a Emily, quando mede, ela puxa bem aqui a... Aí o que acontece? Ele até vai, mas ele vai abrir, tá? Eu diria, como ele tem 104 de quadril, vamos botar 100 de busto só, tá? 100 de busto, 80 de cintura, 104 de quadril, beleza? Vem a faixinha aqui que acompanha pra vocês aí ficarem bem gatas. Ele tá R$45, esse vestido lindo, a nossa peça número 9, maravilhosa. Peça número 10, o que que eu tenho? Eu tenho esta parca, é uma parca preta de zíper. Olha só que linda que é, gente. Ela é de uma marca chamada Miss London, tamanho M. Linda, ó, cheia de detalhes, gente. Ó, tem... Deixa eu abrir aqui, será que tem pelinho aqui dentro? Eu achei fofinho. Ah, tem um capuz, tá, gente? Aqui dentro do desse negócio aqui. Se vocês abrem, vocês podem puxar um capuz. Ela é bem legal, acinturada. Muito bacana, ok? Essa parca aqui, tamanho M, ela tem 97 de busto, peça 10, e ela tá a R$45. Maravilhosa, olha só que linda que é. Sensacional. Peça número 11, deixa eu só me ajeitar aqui, gente. Nós temos o quê? Uma blusa. Ela é um tamanho 36, só que ela é bem ampla, porque ela é tipo uma bata bem soltinha. Ela tem 110 de busto, gente. O tecido é um crepe, ó, é um crepe bem fininho, um tecido com bastante caimento. Olha a estampa que linda, é um branco com azul marinho. E ela tem muito caimento, ela é ampla, ela cabe em mim, tá, gente? Eu não visto... Tamanho 36, então eu não sei se a proposta, acho que é ficar bem soltinha mesmo, ok? Mas vamos lá, 110 de busto ela tem e ainda com folga, ela vai até um pouquinho mais, tá? Ela é a peça número 11, ela tá a R$25. Vamos dar uma conferida aqui na cava da manga, porque como é uma peça 36, aí às vezes alguém com busto maior quer saber pra ver se vai servir, tá? Eu vou dar uma medidinha aqui na cava da manga. Que, na verdade, às vezes é ela que atrapalha a servir. Ó, ela tem 42 centímetros, esse medida aqui. Eu acho que nem em mim. Será que não cabe? Eu não sei quanto que eu tenho de cava de manga. Ai, gente, eu não consigo medir sozinha. A pessoa tentando. Ai, mas tá, eu medi tudo torto, gente. Eu acho que eu tenho 43, alguma coisa assim. Enfim, 42, tá? De cava de manga. É, etiqueta fala tamanho 33, 36, mas ela tem 110 de busto. Eu desconfio que é a modelagem, tá? Ela é super linda. Peça 11, R$25, hein? Sensacional. Próxima peça, a gente tem agora um short. Linda, um short, um jeans bem fechado, mais escuro. Cintura alta, com essa dobrinha aqui embaixo. Ele é tamanho 40 na etiqueta. Deixa eu só prender ele direito pra vocês conseguirem ver. Olha só que gracinha, gente, super bonitinho. Um short jeans, cintura alta. Ele é a peça número 12, ele tá R$25. A cintura vai de 70 a 76.
o quadril de 94 a 100 e ele tem 32 de comprimento. Ele tem elastano, tá, gente? Ele é a peça número 12 e está R$25 esse shortinho bem legal aí, que vai combinar com o próximo look, que é uma regatinha de suede. Olha só que linda que é. É um tom de vinho. E ela tem aquele toque meio acamurçado. Ela é super bonita, gente, pra fazer um lookzinho assim com jeans. Ou até mesmo com uma calça social. A gente tem uma calça da Lilies Blank hoje, de cetim. A coisa mais linda, que vai ficar um arraso com essa camisetinha. Quando chegar ela, eu mostro pra vocês, hein? Ela é a peça 13, ela tá a R$20. E ela tem 94 de busto. Peça 13, R$20, 94 de busto. Agora a peça 14, gente, ela não está medida porque ela não tem como medir, tá? Eu vou dar mais ou menos aqui, falar mais ou menos pra vocês. Na verdade, essa peça é assim, ó. Deixa eu só arrumar que a Emily botou ao contrário. Ela é assim, ok? Ah, agora tá direita, que ela tinha colocado torto. E aí eu falei, nossa, mas ela é curta atrás. Enfim, ela é uma bata, bem com uma pegada boho chique. E ela não tem costura nenhuma, ela é como se fosse um poncho. E aí vocês amarram aqui na lateral, ó. Vocês bem ajustam como vocês quiserem, mais apertado, mais frouxo. Se vocês não quiserem usar amarrado, quiserem usar como um poncho mesmo, podem usar. Ela é um tecido super bonito, ó. Ela tem tipo uma textura em rosa e lilás. Ela é da Líquido, gente, é lindíssima. É bem uma batinha mesmo. Então acredito que ela vá até um 120 de busto facilmente. Também vai caber no manequim maior, menor. Ela é tamanho único, tá, gente? Tamanho único. Ela aqui tá como? É Líquido Teen. Então, deixa eu ver se tem tamanho. Não, não tem, gente. Tá só escrito Teen. Mas ela, ó, vou mostrar aqui pra vocês entenderem, ó. Busto. Vamos lá, vamos fingir que a gente vai pegar daqui aqui. Eu vou botar ele em mim pra vocês verem, ó. Até pelo menos em 110 de busto vai, tá? Eu vou vestir em mim pra ver. É que eu tô com vestido por cima, gente. Vai ficar difícil aqui vocês visualizarem. Mas ela é assim, ó. E aí vocês ajustam. E aí vem aqui na lateral, gente, vocês amarram. Ó. Tem duas cordinhas aqui. Cadê outra cordinha, gente? Tá aqui, ó. Aí vocês ajustam aqui na lateral, se vocês quiserem. Eu usaria com uma camisetinha branca por baixo, ó, pra fazer tipo uma pegadinha poncho mesmo, ó. Eu super gosto, tá, gente? Ela tá a R$30, ok? Ela é a peça número 15. Número 15 não, número 14, tá? R$30 essa... É uma bata bem bacana da Líquido pra vocês, ó. Ela é assim. Olha só que maravilhosa. Beleza? Peça 14, R$30. Agora, nossa peça 15, temos um vestido Blessed. Lindo, lindo, lindo. Gente, a Blessed é uma marca poderosa, super bonita as coisas, ó. Ele vem tipo aqui, ó. Olha o detalhe aqui do... Aqui da gola. Vocês sempre falam pra mim de um vestido que eu tenho florido. O meu é da Shein, tá? É um vestido branco com mais flores. É bem essa pegada. Bem essa pegada mesmo. Ele também é fechadinho até em cima. É, esse aqui vem com tipo uma gravatinha de veludo aqui em cima. O tecido é super encorpado, tá, gente? Ele é grosso, ele é forrado, da marca Blessed, ok? Lindo, maravilhoso. Tamanho G. Ele é a peça número 15, ele tá a R$50. O busto vai de 92 a 100. A cintura de 80 a 86, quadril de 100 a 110 e ele tem 82 de comprimento. Ele é a peça 15 e ele tá a R$50 da Blessed, ó. Da Blessed tamanho G. Ele é bem encorpadinho, gente. É lindíssimo, ok? Pra vocês arrasarem no lookinho. Peça 16, eu tenho essa camisa branca de viscose. Tamanho, ela é da Moça Bonita, não tem o tamanho aqui, tá? Mas pela medida, ela parece ser um tamanho M. Vai vestir mais ou menos um 42, porque ela tem 96 de busto, um 40, 42. Deixa eu ver se tem. Às vezes tem etiquetinha aqui na lateral, mas essa não tem, tá? Ela é uma camisa de viscose branca, uma camisa mega básica para vocês usarem aí com uma calça. Com a calça maravilhosa que tem, temos aqui hoje, da Lilies Blank de cetim, linda, gente. Também vai super funcionar. Deve ficar bem bacana, tá?
Ela é a peça 16, ela tá R$25 e ela tem 96 centímetros de busto. Peça... Ah, chegou já, gente. Achei que ia demorar. Ó, peça número 17. Temos essa pantalona da Lelis Blank de cetim, gente. Ela é linda. É, não preciso nem dizer que ela tem muito, muito, muito caimento. Deixa eu jogar só a etiqueta pra dentro, pra vocês conseguirem ver. É, tá passando carro na rua, gente. Ô, loja barulhenta. Ó, a gente tem essa calça de cetim. Ela tem forro aqui nessa parte, aqui do quadril, ok? Da marca Lelis Blank, tamanho 38, tá? Maravilhosa. Ela é a peça 17. Ela tá R$50, ela tem 76 de cintura, 102 de quadril e 119 de comprimento. Peça 17, R$50. Essa calça maravilhosa pra vocês arrasarem. Uma coisa meio leopardo, muito bonita, hein? Linda, linda, linda. Meninas, ó, eu ia mostrar, né, que combinava. Olha só que bonito que fica. Pavinho fica sensacional. Com a camisa também, olha só que linda que fica. Super arrumado. Ó, próxima peça, peça 18. Eu tenho uma regata rosa. Uma regatinha rosa, um rosa meio neon, tá? É um neon mais pastel, não sei se vocês me entendem. Beleza? A decote nadador atrás. Tamanho M. Ela é a peça número 18, ela tá R$15. Ó o gerente aí, ó. 94 centímetros de busto. Maravilhosa. Peça 19. Eu botei, gente, com uma camiseta só pra vocês entenderem o que que é, tá? Mas o que tá à venda é o macaquinho, tá? Isso aqui é um macaquinho, uma jardineira. Ok, ó, tá vendo? Com a alça bem longa. Gente, isso aqui vocês ajustam do jeito que vocês quiserem, tá? Eu amarrei aqui só e botei essa camiseta por baixo só pra vocês conseguirem visualizar. Mas o produto vai sem a camiseta, tá? Vai só o macaquinho, beleza? Ele é cinza listrado de malinha. Olha só que lindo. Maravilhoso. Ele é da Blue Steel, tá, gente? Tamanho, deixa eu ver se fala aqui, tamanho M. Ele é a peça número 19. Ele tem 84 de cintura. Deixa eu falar aqui direitinho pra vocês de quanto a quanto vai, tá? A cintura dele vai de 82 até 90, tá? De 82, vou botar aqui, de 82 a 90. E o quadril, o tecido tem um pouquinho de elasticidade. Ele vai de 98 a 104. De 98 a 104. Peraí, deixa eu só remarcar aqui. 98 a 104. Tá só R$20 esse macaquinho, peça 19. Ó, do outro lado aqui é onde tem... É porque a blusa é estampada. Eu botei assim só pra vocês conseguirem ver, tá bom? Peça número 19. Agora a nossa peça 20 é uma peça maravilhosa. Um tricô de pelinho. Gente, que dá vontade de ficar abraçado com ele. Olha só que coisa mais linda, ó. Ele é bem felpudinho, gente. É super gostoso ao toque. Essa blusa de tricô... Ela é a peça número 20. Ela tá R$35. O busto dela, deixa eu só medir. Ela é mais ajustadinha ao corpo, tá, gente? Então, eu vou dar a medida de tanto a tanto, mas lembrando que ela é justa, beleza? É, o busto dela vai de 90 até 110, ok? Busto de 90 a 110, ela é a peça 20. Esse tricôzinho maravilhoso, gente. Ele é branco, bem bonito. Super quentinho, dá pra fazer um look, ó. Ele também vai ficar super legal aqui, ó, com a jardineirinha. Vocês põem, finge que tá aqui, ó. E aí pode pôr uma bota, de repente. É um look mais fashion, ok? Vamos lá, gente. Próxima peça, a peça número 21. Eu tenho esse short, ele é um short branco. Até aí tudo normal, gente, mas ele é todo bordado de... Ele tem essa pegada aqui, azulejo português. E ele é todo bordado com paetê transparente. Então fica esse brilho lindo de viver, gente. É muito lindo. Vocês põem uma camisa azul ou uma batinha azul, vai ficar super maravilhoso. Ele é liso atrás, tá, gente? Deixa eu ver se tem a numeração dele aqui. Eu acho que ele é um 8. Deixa eu conferir. É, deixa eu ver aqui desse lado que ali não tem. A gente põe o short nesses cabides, mas aí fica tão ruim da gente ler as etiquetas. Ele é tamanho 36, tá, gente?
tamanho 36. Ele é a peça número 21, ele tá R$25. A cintura tem 72 centímetros, ele tem 100 de quadril e 26 de comprimento. Peça 21, R$25 esse short maravilhoso. Vamos lá, gente, peça número 22 agora. O que que nós temos? A gente tem um vestidinho. Ele é bem curtinho, tá, gente? Mas eu trouxe, tá com preço bacana. Ó, a gente tem esse vestidinho estampado, ele é um micro vestido. Olha só que estampa mais linda, ele é azul com detalhe de renda aqui. A saia é mais soltinha, ele é bem curtinho, tá? O tecido é uma viscose, mas ele tem forro, tá? Ele tem um forrinho por baixo. Vamos às informações sobre o tamanho dele. Ele é a peça número 22. Ele fecha com zíper na lateral, tá? Ele tá a R$20. O busto dele, gente, ele é um tamanho P. Ele tem 90 de busto, 70 de cintura, 114 de quadril. Então, 90 de busto, 70 de cintura, 114 de quadril. E ele tem 80 de comprimento. Ele é bem curtinho mesmo. Pra mim, por exemplo, é embaçado já. Mas a alça regula, tá? Agora que eu vi, a alça dá uma regulada, pode ser que ele fique ó, pelo menos 1 ou 2 centímetros mais comprido. Ele é a peça número 22 e ele tá só R$20. Tá em, não tem defeito, tá, gente? Ele só tá com esse preço porque ele é bem pequeno mesmo, ok? Vamos lá. Próxima peça, peça 23, a gente tem essa camisa em degradê. Eu trouxe uma verde, só que aquela era nova, essa aqui não é, tá? É, ela é a peça 23, ela tá a R$25. Deixa eu só conferir, ela é tamanho G, tá, meninas? Ela tem 100, acho que é 102 de busto, deixa eu ver se tá certinho. É, 100 de busto, tá? 102, acho que vai ficar bem em cima da costura. 100 centímetros de busto, a peça 23, R$25, hein? Maravilhosa! Agora, a nossa peça 24, a gente tem uma saia também pequenininha. Calma, a gente tem peças maiores, tá? É que às vezes calha ficar tudo junto, as bem pequenas. Ó, a gente tem essa saia, uma saia de 3 cores, preta, vinho, que também, gente, olha só que lindo que vai ficar com a regata. Com a regatinha vinho, ó. Sucesso. E com a camisa branca também, ó. Aquela camisa branca de viscose. Também vai ficar bem legal. Com escarpãozinho preto vai ficar sucesso. Ó, gente, ela é a peça número 24. Ela tá a R$20. Ela tem 70 de cintura, 100 de quadril e 40 de comprimento. Peça 24, só R$20. Essa saia, ó, fecha com um zíper aqui atrás, super maravilhosa. Peça número 25. Ah, temos o quê? Peraí, deixa eu só arrumar aqui que eu pulei. Você, você, você e você. Agora a gente tem uma calça mom jeans. Essa aqui é um tonzinho claro, tá? Com a faixinha aqui pra vocês amarrarem. Deixa eu só dar uma ajeitadinha aqui e ver o tamanho pra vocês, que aí eu mostro melhor. Ela é tamanho 38. Ok? Deixa eu só dar um lacinho aqui pra vocês verem como ela é. Ela vai ficar assim, ó. Olha que linda que é, gente. É uma mom jeans, tamanho 38. Ela é a peça número... Olha que a parte de trás, às vezes eu esqueço. Tô empolgada pra falar numeração. Ela é a peça número 25. Ela tá R$35. Ela tem 80 de cintura, 106 de quadril e 100 de comprimento. Peça número 25, R$35. Esse jeans maravilhoso, gente. Essa mom jeans sensacional pra vocês arrasarem, hein? Vamos lá, próxima peça, hein? Peça, agora a gente, ó, pra super combinar com a mom jeans também, uma blusa bem grifada também, com muito caimento. É uma malha fria essa daqui, tá? Ela tem todo esse drapeado aqui. Ela é da Calvin Klein, gente. Olha só que poderosa. Uma regatinha com muito caimento. Ela também vai ficar maravilhosa com a calça social da Lelis Blank. Com aquela saia que eu mostrei agora, com a mom jeans. É uma peça muito versátil. É uma cor que vai combinar com tudo, né, gente? Convenhamos. É, ela é a peça número 26. Deixa eu ver se tem tamanho. Ela parece ou é um P ou é um M. Ela tá sem a etiqueta de numeração, tá? Mas aqui, vamos só dar uma conferida aqui nessa medida desse busto.
Que aí a gente vê mais ou menos que numeração é. Eu acho que ela é um M, tá, gente? Ela tem 97 de busto, peça número 26, R$ 25. 97 centímetros de busto, essa blusa linda da marca Calvin Klein. Ó, que poder, hein, gente? Uma Calvin Klein por R$ 25, hein? Sensacional. Agora a nossa peça 27, a gente tem essa jaqueta. É uma jaqueta curta, tá? Ela é tipo uma jaquetinha cropped, de aquele tecido gostosinho. Ela tá aqui, ó, no zíper. O zíper abre e fecha, tá? Só que devia ter algum penduricalhinho aqui que não tem mais, mas ainda dá pra segurar, abrir e fechar, tá? Ela é super quentinha, um tecido mais reforçado. Ela fica legal pra usar com um vestido, de repente um vestido mais longo. É uma boa pegada, ou com uma saia longa. Põe uma saia longa preta, um cropped preto. E aí coloca ela. Deixa eu ver como é que ela fica em mim. Eu acho que ela não é meu número. Ah, mas até que serviu, tá? Mas em mim, ela vai fechar. Mas, não vai fechar não. Ela vai pegar no busto. Ela dá pra juntar e ela sobe um pouco. Ela vai subir um pouquinho, mas ela vai fechar aqui, ó. Pequena no meu busto, tá? Ela deve ser um P. Vamos ver aqui. Mas só pra vocês verem aqui o comprimento, como é. Ela é a peça número... Número. Ela é engraçado que é tamanho G, tá? Não entendo isso. Vamos lá. Peça R$ 27, R$ 28. Ela tem 94 de busto. Ela tá, é um G que vai vestir isso daqui. Pra mim, tá com medidinha de um N, um P. Ela vai vestir uma numeração 40, tá? Ela é bem bonitinha, tá? E é bem quentinha. Eu falei tá umas 650 vezes. Só falei tá. Vamos lá, meu povo. Próxima peça, peça número 28. Temos uma regata lindinha, uma regata de viscose, bem basiquinha, tá com preço incrível, tá? Bem simplinha. Ela é a peça 28. Ela tá R$ 14. Deixa eu só ver esse busto, que eu acho que ele é menor. O busto dela, gente, tem 95 centímetros, ok? 95 centímetros, peça 28. R$ 14 essa regatinha de viscose, ok? Peça 28, R$ 14, 95 centímetros de busto. Peça número 29, a gente tem essa blusa com uma pegada meio de batinha, gente. Ela é linda, olha essa estampa. Deixa eu só virar esse cabide, gente, que eu sou a louca do cabide. Os cabides, pra mim, eu gosto de ficar assim, que aí eu penduro na loja, o cliente entra de lá pra cá. E aí, quando ele vai passando, as peças estão de frente pra ele, entendeu? E ajustar aqui também. Eu sempre faço isso antes do vídeo começar. Hoje eu não fiz. De, sabe, fechar. Que a Emily às vezes esquece. Ó, vamos lá, gente. Ela é tamanho 38. Ela é tipo um tecido... Como é que eu vou te falar? É um tecido mais fininho. Como se fosse um crepezinho, tá? Olha aqui que lindo o detalhe da barra. Ele é um verde estampado. É uma camisa com... Desculpa, gente. Hoje eu tô bem avoada, tá? Vocês me perdoem. É uma manga com pegada de camisa, ó. É lindíssima essa blusa. Ela é tamanho 38. Ela é a peça número 29. Ela tá a R$ 30. E deixa eu só conferir se esse busto é isso tudo mesmo. Eu acho que não. Ela tem 94 de busto. Ela é um 38 que ela vai vestir um tamanho 40, tá? Peça 29, 94 centímetros de busto, está a R$ 30, bem bacana, bem bonita essa blusa. Agora, gente, peça 30, eu tenho um vestido de parar o trânsito, esse vestido é novo, da nossa coleçãozinha Mama Shop, tá? Sem o brechó, porque essa aqui é uma peça nova. Olha que legal, gente, ele é um vestido longo, em camadas, ele não é um vestido de festa, tá, gente? Mas pode ser usado. Ai, mamãe, mas aonde eu vou com isso aí no dia a dia? Vocês põem uma Anabela, eu acho que fica legal. E a Anabela quebra um pouco, porque ele tem tecido de roupa de festa. Ele é um tecido tipo um crepezinho meio transparente. Não é uma lese isso aqui, mas enfim. Ele é bem boho chique. Um tom de lilás, a saia encamada. Ele é um vestido bem longo, tá? Se você for muito... não for alta, vai ter que fazer a barra, tá? Ele fecha aqui atrás com um zíper, mas ele tem um elástico aqui na parte da cintura.
Ó, vou chegar bem pra trás. Vocês estão conseguindo ver? Ele é um vestido novo na etiqueta pra vocês, ó. Não é usado, tá? Ele é a peça número 30, ele tá R$80. Ele tem 100 centímetros de busto. A cintura vai de 66 a 86. O quadril de 96 a 106. E ele tem 160 de comprimento. Ele é muito, muito bonito, gente. É um vestido incrível. É uma roupa mais assim de festa mesmo, mas também dá pra usar no dia a dia, tá? É que nem o meu vestido, gente. Meu vestido é super arrumadinho, mas ele encara um dia a dia, tá? Próxima peça, agora a gente tem, deixa eu ver. Ih, eu acho que essa peça aqui, ela não entrou no vídeo e ela ficou aqui de enxerida. Deixa eu só ver, eu acho que eu não pus ela, não é ela a próxima. Essa aqui é igual a primeira peça, eu vou colocar ela como 31A, tá? Ela é igual a essa peça aqui, só que ela é de manga. Ó, esse primeiro vestido aqui que eu mostrei, a peça, essa aqui é a primeira das roupas, né? Peça 9, se eu não me engano. Eu não sei se já vendeu, tá, gente? É igual, só que ele é manga longa e é um azul, também de cetim. Ele, eu não coloquei ele na lista do vídeo, eu vou acrescentar agora, tá? Ele tem essa manga trompete, lindo, igualzinho ao outro, também acompanha a faixa, beleza? Pra vocês ajustarem, então vocês vestem e aí ele ajusta na cintura, ok? Fecha aqui com um botãozinho atrás, um vestido lindo, acetinado. Ele é a peça, eu vou botar ele como 30A, tá? 30A, porque ele, eu botei ele aqui, era pra ele entrar e acabou que ele não entrou no vídeo. Vamos conferir esse busto, mas eu acho que é a mesma coisa do outro. É, vamos ver esse busto aqui, se vai até, ela botou ali de 100 a 108. Ele tem 100 centímetros de busto, não vai até 108. Se ele for até 108, o decote vai abrir. É que nem esse meu aqui, ele vai num busto maior? Vai, peraí, sem pagar peitinho, Márcia. Mas aí vocês entenderam que vai abrir muito aqui o decote? Então vamos lá, ele tem 100 de busto. Vamos ver essa cintura. Ele tem 80 de cintura. É 104 de quadril, até 104, vai. Então é 80 de cintura e até um 104 de quadril, bonito. 85 de comprimento. Ele tá R$50, tá? Aquele lá é uma manga curta, esse aqui é uma manga longa. É um vestido, ele tá impecável, tá, gente? Não tem, ele não tá com etiqueta de novo, mas não tem defeitos, tá? Eu comecei a pagar um pouquinho melhor, por isso que vocês vão ver algumas peças com um preço um pouco diferente daqueles 20, 30 reais, porque pra eu vender naquele preço, eu acabava pagando muito barato nas roupas que traziam aqui. Só que aí o que que acontece, gente? Não chega tanta coisa boa, tá? Até porque tem outros brechós na cidade, aí as pessoas acabam levando em outro lugar. Então quando é peça assim melhor, uma peça que eu vejo que é uma peça mais bonita, sabe? Mais bem estruturadinha, tecido bom, eu tô pagando um pouquinho melhor pra conseguir trazer aqui pro brechó, pro vídeo, até pra loja ficar com peças mais bacanas também. Não é só por causa do site não, tá? É, vamos lá, gente. Agora peça 31. Eu tenho uma pantacu. Essa calça, gente, teve ajuste na cintura, tá? Ele é uma delícia esse tecido. É uma pantacu da Hering. Ele é tamanho 40, mas ó, teve pence na cintura. A cintura tá super fina. Talvez se eu levar na costureira, ela consegue reverter, ó. Até porque já tá soltando aqui a pence, ó. Beleza? É um tecido, ó, com muito caimento. É um tipo uma sarja bem fininha. É um off-white. É, ela é a peça número 31, ela tá R$28, 70 de cintura. Se tirar essa pence aqui, ela aumenta, pelo menos, acho que ela chega até, eu acho que chega até uns 80 centímetros, hein? Pelo menos. Ela tem 108 de quadril, lembrando que 108, é, eu gosto sempre de dar uma medida um pouquinho menor para poder manter o caimento. Ela nem vai até 108, não sei aonde chegou a 108 aqui. Ela tem 100 de quadril, gente. 100 de quadril. Então vamos lá. 70 de cintura, 100 de quadril e 84 de comprimento. Ela é a peça número 31 e está R$28 essa calça maravilhosa. Próxima peça, peça 32. Eu tenho essa jaqueta de couro sintético, tá, gente? Vou explicar. Ela tem um defeitinho. Ela tá perfeita aqui, aqui não tem nada, mas na manga tem um defeitinho aqui, ó.
Aqui, ó, começou... Aqui não, aqui, ó, tá vendo? Começou a querer abrir. E aqui, ela tá só R$20, tá? É a peça 32. É uma jaqueta linda. E ela é grande, acho que ela é um G. Ela tem 110 de busto. Olha só que linda. Eu acho que vale a pena, gente. R$20... E não tem 110 de busto não, gente. Com certeza. 100 de busto, tá? 100 centímetros de busto. Não sei se ela mediu aberta. 100 centímetros. Viu como eu gosto de, às vezes, conferir por isso. E medir em mim. Nossa, eu amei. Se não vender, eu vou ficar com ela até ela estragar. R$20, peça 32. 100 centímetros de busto, beleza? Próxima peça. Vamos lá. Ah, deixa eu só botar aqui que é 100 de busto. Porque caso ela não venda, ou caso alguém me pergunte depois... eu não passar a medida errada, tá? Peça 33. A gente tem um conjunto. Ai, gente, olha que lindinho. Deixa eu fechar aqui, porque ele tá aberto. Eu vou tirar o short. Ih, gente, com essa minha unha, botar botão é um dilema. Minha unha é muito comprida. Eu levo... eu, tudo que tem a botoar, me dá até calafrio. Foi. Ó... e pior que eu acho que eu vou ter que tirar. Eu vou soltar o short. Não, eu vou soltar o cropped. Tanto trabalho à toa. Ó, é um conjuntinho, gente, de short, ok? É um tecido mais grossinho, ele é assim, tá? É um conjuntinho com cropped, beleza? Ó, um cropped. Vocês entenderam? Ó, o shortinho e o cropped. Ele é tamanho P, tá, gente? Ele é a peça 33. Ele tá a... o conjunto R$30. Deixa eu só dar uma conferida aqui nesse busto. Aqui tá marcando 90 de busto. 90 de busto... é uma medida de um P mesmo, então eu acredito que esteja certo. Ele vai até 92, tá? De busto. O short, a cintura, vai de 70 a 80, por quê? Ele tem elástico aqui na parte de trás, tá? Só que eu acho que esse quadril é pequeno. Ele tem de quadril... não, eu acho que não é isso tudo. Vamos lá, vamos conferir esse quadril aqui, ó. O quadril vai de 90... o quadril vai de 90 a 99, ele não chega nem a 100. Quadril de 90 a 99, ele tem 33 de comprimento, ok? Ele é a peça número 33, ele tá a R$30, é um tamanho P realmente. Um conjunto de cropped com short. E é legal quando a gente compra conjunto, porque dá pra mesclar. Você pode usar esse short com uma regata... de outra cor, pode usar essa calça. Essa calça, essa, esse cropped com a mom jeans, vai ficar super bonito. Porque ela é cintura alta. Olha só que lindo que vai ficar. Bem bacana, ok? Vamos lá, gente. Peça 34. A gente tem agora mais uma regatinha bem básica de viscolaicra. Ó, é uma regatinha bem bacana pra botar por baixo de... com a calça da Lelis Blank. Ela vem ela com essa calça de novo. É, enfim. Ela tá também, acho que essa aqui é R$14 também. Peça 34, R$14 e o busto vai de 90 a 100 centímetros, ok? Uma regatinha básica, ela tem tipo umas camadas aqui. Próxima peça, a gente tem um conjunto de tweed da Zara, gente. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. A gente tem esse conjuntinho super lindo, ele tem sim esses detalhes em rosa neon. Ele é meio mesclado. Olha o detalhe do bolso. Lindo, lindo, lindo. Olha aqui a saia que acompanha. É um conjunto, tá, gente? Da Zara, tá? Olha só que lindo. Maravilhoso. Ele é todo, ele estica, tá? Ele tem elasticidade. Ele é da Zara tamanho M, ok? Ó, um conjuntinho da Zara tamanho M. Ele é a peça 35, tá? R$100 o conjunto. É, o casaquinho tem 105 de busto. Deixa eu dar, colocar aqui em mim pra ver se é isso mesmo. Até 105 de busto, né? Eu acho que sim. E ele, é, ele é, que na verdade ele tá pegando aqui na manga da minha, do meu vestido, tá? Mas ok. Beleza? E a saia, é até 105, né? Que é 105. É, e a saia dele, peraí, tá aqui a medida, gente. A saia, assim, trabalha de 77 a 81. E ela tem de quadril de 100 a 105. Ok? O tecido estica um pouco. É 43 centímetros de comprimento, da, do comprimentinho da saia. Esse conjuntinho é R$100 da marca Zara pra vocês fazerem um look bem bacana, ó. Poderoso, todo grifado, hein? Próxima peça.
a peça número 36, eu tenho esse vestido longo. Ele é um vestido de liganete, tá, gente? Deixa eu ver se tem fenda. Tem uma fenda aqui na lateral, bem poderosa. Essa parte aqui do busto, ó, ela tem tipo esse tecido aqui mais caidinho. Ele é um verde, ele é bem bonito. Ele é a peça número 36, ele tá a R$26. O busto vai de 90 a 100. A cintura de 80 a 100. Deixa eu só conferir se é essa cintura. Acho que não vai a 100 não, tá, gente? Vamos lá. O busto dele, gente, vai de 90 a 100, ok? A cintura vai de 76 a 90, tá? De 76 a 90. Deixa eu só corrigir aqui. Cintura vai de 76 a 90. E o quadril... o quadril vai de 100 a 112, ok? De 100 até 112. Quadril de 100 a 112. Então vamos de novo? O busto vai de 90 a 100. A cintura de 76 a 90. O quadril de 100 a 112. É um vestido longo, tá, gente? E ele está... ele tem 150 de comprimento. Ele está só R$26. Esse vestido aí bem bacana pra vocês, tá? Ele tem alcinha regulável. Vocês podem regular, ele é de uma marca chamada Chess. Bem bacana, tá? Próxima peça, a peça número 37. A gente tem agora uma camiseta. Ela é bem bacana, o tecido também é super bonito. Ela é um tecido diferente aqui na frente. Ó, um tecido com uma leve transparência. É uma liganete na frente. E atrás é uma viscolycra, beleza? Ele é bem bonitinho. Deixa eu só conferir aqui pra vocês, ó. Bem bacana, estampado. Ele é a peça... ah, ele tem um detalhe aqui no busto, ó. É que conforme botou o cabide, não deu pra ver. Deixa eu só arrumar aqui pra vocês verem. Ele tem um detalhezinho aqui no busto, que prendeu o cabide bem em cima, ó. Olha só que bacana. Tem tipo uma tirinha, vai ficar uma tirinha aqui. Deu pra ver? Não sei se deu, acho que deu, né? Bem legal. E atrás, uma viscolycra, beleza? Ele é a peça número 37... e o busto dele, gente, vamos lá. O busto vai de 100 até 112, tá? Busto de 100 a 112. Ele é a peça número 37 e ele está a R$20. Peça número 38, gente. Temos mais uma peça grifadíssima para vocês. Ele é de uma marca chamada Agilita. É Agilita? Deixa eu só conferir a marca aqui, se é Agilita mesmo. Agilitar, tá, gente? Linda, linda, linda. Deixa eu prender de volta. Ela é uma calça extremamente encorpada, tá? Ela é um crepe muito encorpado. Ela é uma pantalona preta que parece uma saia longa, tá, gente? Porque ela é tão, ó, a perna é bem ampla. Ó, cintura alta, fecha aqui com um zíper. Também uma peça lindíssima. Essas peças aqui, gente, é que eu misturei hoje o cabide de luxo no meio do vídeo, tá? Eram peças que foram compradas para ir direto pro site. Mas aí eu trouxe aqui, eu tô trazendo para vocês. É o que eu falei no outro vídeo. Talvez sejam valores que fogem um pouco do que vocês estão acostumados que eu traga aqui. Mas isso vai aparecer com mais frequência aqui, uma peça ou outra, tá? Algumas vão direto pro site, outras vão passar por aqui, beleza? Ó, a gente tem essa calça, é um crepe, como eu falei, bem encorpado, ela é cintura alta, da marca Agilita. É, vamos às informações, ela é tamanho 40, essa aqui eu quero dar uma conferida aqui na medida. A cintura dela, vamos lá, a cintura dela vai de... a cintura dela não tem muita elasticidade não, ela tem 81 de cintura e é 81 mesmo. Ela é um tamanho 40, então a medida assim tá super batendo. Peraí que eu tenho que prender de novo, gente, pra conseguir ver o quadril. O quadril, por que que eu quero medir? A Emily colocou aqui 120, só que a gente tem que lembrar que é uma calça que precisa de caimento. Então não adianta a gente pegar a peça e medir. Eu preciso até pegar essas peças com ela pra mostrar bem como é que mede. Porque ela realmente chega a 120, gente, ó. Se a gente pegar aqui na medida e abrir ela inteira, ela chega a 120. Mas olha como ela vai perder o caimento. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ó, aqui é 120. Olha a prega. Viram a prega toda aberta? Não é assim que a gente, né, eu vou vender uma calça.
uma calça cara, ela tá R$100. Aí eu vendo, a pessoa que tem 120 quadril, ela vai caber em mim, ela não vai ficar com um caimento bonito, tá? Então vamos lá, vamos uma medida de quadril que ela não perca caimento. Ela vai até 104 de quadril, beleza? Então deixa eu só tirar aqui. A gente tem que medir, ela chega até 120 realmente, mas a gente tem a questão do caimento que a gente precisa se atentar, tá? Ela é a peça 38. Ela está... Deixa eu ver só se esse zíper é pra trás ou é pra trás, tá? Ela é a peça 38, ela tá R$100. Ela tem 81 de cintura, 104 de quadril e 103 de comprimento. Deixa eu só botar aqui, que ela vai até uns 81. Ela tem 80, 81 de cintura. 104 de quadril e 103 de comprimento. Ela é uma calça bem pesada, tá? Cintura alta, uma pantalona. Gente, também é uma calça pra vida. É uma peça que eu acho que vale super a pena o investimento, que vocês vão ter pra sempre, que é um tecido bom. Se vocês cuidarem, é uma calça pra sempre. Então vale a pena. E é preta, né? Então é uma cor mega versátil, que dá pra vocês usarem com quase tudo. Vai ficar legal com cropped, com blusinha, com tricô. Enfim, é bem legal, tá? Próxima peça, peça número 39. Eu tenho esse vestidinho. Ele é tamanho 44, é um vestido preto e branco. Ele tem uma renda aqui na parte de cima, olha só que legal. Esse tecido aqui é tipo um crepezinho, mas ele é forrado, tá? Ele tem um forro. Olha aqui a parte de trás, bem bacana. Tamanho 44 na etiqueta, ele é a peça 39. Ele tá a R$30. O busto dele, gente, vai de 100 a 104. O busto de 100 a 104. Eu botei uma letra aqui que não dá pra entender. Busto de 100 a 104. A cintura dele tem 88 de cintura. 88 de cintura. E o quadril, 106 de quadril, tá bom, gente? Então vamos lá, vou repetir. Eu acho que ele tá mais pra um 42, tá? É, ele tem 100 de busto, de 100 a 104, até aí tudo bem. Ele tem 88 de cintura, também acho que bate com 44, e 106 de quadril, tá? Esse quadril que eu fico um pouquinho na dúvida. E tem 95 de comprimento, ele é a peça 39, ele tá a R$30. Esse tecido aqui é super gostoso, tá, gente? É um crepezinho forrado, não vai ficar transparente. Peça 39. Peça 40, a gente tem agora essa blusa de viscose, uma blusinha de viscose bem bacana, ó. A manga aqui tem elástico e tem ainda esse babadinho aqui pra vocês, beleza? Uma blusa preta com os detalhes em verde, em azul. Ela é a peça, ela é tamanho P. Ela é a peça 40, ela tem 96 de busto. Vamos ver se é 96 mesmo, porque tamanho P normalmente vai até uns 94. Ó, 94 de busto, tá? A gente mede tanta roupa que eu meio que já decorei mais ou menos. Então, às vezes eu olho, eu já falei, essa medida não tá certa. Ó, peça 40, R$20, 94 centímetros de busto, beleza? É, hoje veio bastante peça pequena, eu achei que tava mais mesclado, tá? Mas ainda não acabou o vídeo não, hein? Agora eu tenho esse modelador, que também tá aqui escancarado, ideal que ele tivesse fechadinho, né? Pra conseguir mostrar no vídeo. Gente, na verdade, ele só vai ficar fechado no corpo, porque ele põe aqui no cabide, como ele não tá vestido, porque quando veste, o colchete vai firmar. Você vai prender o colchete e aí vai puxar, ele vai firmar. Agora, como ele tá solto no cabide, ele fica abrindo, tá? É um body modelador. É, a etiqueta dele tá marcando um tamanho GG, mas ele não veste um GG, tá? Ele é um PM. Ele é super pequeno. Eu acho que mais um M até pra poder modelar, tá? Ele tem mais ou menos 94 de busto. A cintura eu não consegui medir porque ela não tá fechada. É, pra eu poder puxar, peraí, se eu segurar e puxar, agora acho que vai. A cintura dele vai de 60, cara, é muito pequena, ele é um P, gente, ele vai vestir um P, tá? Vai de 80 a 60, busto até 94, ele não é GG, eu não sei como as pessoas têm a cara de pau, as empresas,
de meterem uma etiqueta de GG num negócio desse. Enfim, ele tá R$19,00, tá, gente? Ele é a peça número 41. Tá R$19,00, tem mais ou menos 94 de busto. A cintura vai de 1,60, 1,71, 72. Lembrando que ele é pra modelar, então talvez, por isso que é tão difícil medir, porque tem que apertar. Ele é um body modelador, tá bom? Ele é a peça 41, só R$19,00, ele é novo, tá? Não é usado. Vamos lá, gente, peça 42, a gente tem agora essa jaqueta. Ela é dupla face, tá? É uma jaquetinha dupla face. Deixa eu puxar pra cá. Aí vocês abrem, vocês podem usar tanto do lado off-white, como do lado verde. Ó, vocês têm duas jaquetas em uma peça só. Ele é a peça número 42, como eu falei, ele é um dupla face. Então dá pra você usar no verde ou no off-white, tá? É, vamos lá, medida de busto. Ele tem 94 de busto. Deixa eu só dar uma conferida, mas eu acho que é isso mesmo, gente. Ó, é muito legal, gente. Vocês têm dois casacos em um só. Olha que legal. E ele tá só R$30,00, hein? Olha que precinho bacanérrimo. Deixa eu só dar uma conferidinha aqui no busto pra ver se é 94 mesmo. Mas eu acho que é. Pela medidinha dele aqui, 94 de busto, tá? Ele é a peça número 42, ele tá R$30,00. Lembrando, gente, que são dois casacos, hein? Peça número 43, eu tenho agora esse vestido lindíssimo, gente. Ele é um vestido midi de manga longa, tecido é uma viscolaicra, tamanho GG. É maravilhoso, ele é bem acinturado e a saia é bem rodada. Ele vai ficar bem legal vocês botarem um cinto, um escarpão, uma sandália de tira. Põe um cinto caramelo, uma sandália de tira caramelo. Vai ficar sensacional. É que a sandalinha da Daslu vendeu, mas a sandália da Daslu ia ficar linda com ele. E um cintinho caramelo. Ele é a peça 43, ele tá R$35,00. O busto vai de 100 a 120, a cintura de 80 a 97, quadril 134 e ele tem 118 de comprimento. Peça número 43, R$35,00. Um vestido da Líquido sensacional, gente. Pra vocês, ó, fazendo um look incrível. Próxima peça, eu tenho essa calça. Ela é uma calça flare, olha só. Com esse detalhe em corinho aqui na frente, um couro sintético. Beleza? Um azul marinho, cintura alta. Olha aqui a partezinha de trás. Ela é a peça número 44, ela tá R$30,00. A cintura vai de 88 a 91. O quadril de 108 a 118 e ela tem 106 de comprimento. Peça 44, R$30,00, ok? Tamanho G. Peça 45, eu tenho essa blusa, uma blusinha de viscose, preta e branca, tamanho M, mas na verdade veste um P, tá? Ela tem 92 de busto e está a R$20,00, peça 45, beleza? Peça 46, eu tenho agora esse vestidinho, ele é um vestido quadriculado, ele é super lindo, gente. Ele, ó, é de botãozinho, cintura bem marcada e ele é bem rodado, ele é bem vintage, o tecido é um algodão, ele tem golinha, tamanho P, tá? Olha só que lindo, quadriculado, um marrom e branco, ó, cintura bem marcada e ele é bem rodado, gente, é muito lindinho. Ele é a peça número 46, ele tá R$35,00, 94 de busto, 80 de cintura, 130 de quadril e ele tem 126 de comprimento, ele vai ser um comprimento midi. Bem bacana a nossa peça número 46. Peça 47, temos agora essa camiseta. É uma blusa, na verdade, tá? Peça 47. Ela tá R$25,00, ela é um crepe. Tem 110 centímetros de busto. Ela tem esse detalhe das flores. Olha só que legal. E atrás, olha que legal. Bem bacana. 110 de busto. A peça número 47, R$25,00, ok? Peça número 48, temos esse vestido. A etiquetinha dele marca um GG. Ele é um vestido marrom, cintura mais marcada. O tecido é uma viscose, ó, tem esse detalhe aqui. Olha que linda essa parte de trás, gente. Tem tipo esse trançado. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês, ó. Eu vou puxar um pouquinho. Só que eu acho que o pedestal vai ficar bem na frente.
É, não dá pra ver, ó. Ele tem tipo um trançadinho, não dá pra ver, gente. Eu vou tentar mostrar que quando você estica o vestido, dá pra ver melhor esse trançado, porque ele vai abrir mais aqui na parte das costas, tá? O tecido é uma viscose. Ele também é um vestido longo, bem bacana. Etiquetinha marca tamanho GG. Ele é a peça número 48, ele tá R$30. Ele tem 100 centímetros de busto. A cintura é de 70-90. O quadril tem 115 centímetros e ele tem 155 de comprimento. Tecido viscose, ele tá R$30 e a peça número 48. Um vestido longo maravilhoso para vocês. Peça número 49, a gente tem essa blusa super romântica da H&M. Olha só que bacana, é um crepe, tá, gente? É uma camisa da H&M. Tem todo um plissado aqui na frente, ó, esse detalhe em preto. Ela é bem romântica, levemente transparente. Ela é tamanho 36, tá? Hoje vieram muitas peças pequenas, né? É, ela é a peça número 49, ele tá a R$25 e tem 91 de busto. Ela é crepe, tá, gente? Tem muito, muito, muito caimento. É uma gracinha maravilhosa. Peça número 50, é 50. A gente tem essa blusa preta, ela é uma blusa básica, ok? Ó, é tipo um crepezinho o tecido também. Olha o detalhe aqui do caimento da manga. Nossa, gente, eu tô esquisita porque eu tô com a garganta muito ruim ainda. Aí, sabe, eu fico cansada, eu fico com um pouco de falta de ar pra falar. Então, às vezes, eu dou uma virada aqui pra pegar roupa. Eu respiro esse vídeo, eu tive vários cortes. Mas vamos lá. Vamos lá. Peça número 50, ele tá R$18. Ah, o busto vai, tem 100 centímetros, tá? É, R$18. Vamos de novo. Peça 50, R$18, 100 centímetros de busto. Essa blusa preta bem bacana. Ela também vai ficar linda, de verdade, gente. Com a calça da Lelis Blank, ó. Vocês podem pôr um colar legal aqui. É bem bacana. Ela tem a manga muito bonita, essa blusa. E tá só R$18, né? Agora a nossa peça 51, igual a azul marinho, só que preta. Mesma coisa da azul marinho, também um tamanho G, uma calça flare. Com detalhe em couro sintético, é R$30, tamanho G. Mesma medida, cintura de 88 a 91, quadril de 108 a 118 e ela tem 106 de comprimento. Maravilhosa, R$30. Essa calça linda pra vocês. Peça 52, já estamos acabando, temos mais duas pecinhas aqui do cabide de luxo, uma preço normal e acabamos, tá? Temos essa pantacur de tricô, tá, gente? É uma lãzinha da Zara, gente. Maravilhosa. Ó, da Zara. Tamanho G, mas eu achei um G pequeno. Deixa eu até explicar. Ela até vai em um tamanho maior. Só que eu acho que ela vai perder caimento, tá? Ela é a peça número 52. Ela tá R$100. É uma pantacur da marca Zara. O tecido é bem grosso, tá, gente? É um tricôzinho super grosso, ó. Não é fininho, não. Tanto é que ela é pesada. É R$100. A cintura vai de 77 a 92. Ela tem elástico. O quadril, pra mim, vai de 94 a 105. Ele vai mais? Vai. Ele vai bastante. Ele vai até uns 120. Só que aí ela vai ficar justa no quadril. Ela vai perder um pouco o caimento, tá? Mas ela serve, tá bom? E ela tem de comprimento 96 centímetros. Pra mim, não fica pantacur, não. Ela vai ficar no ossinho da canela, tá? Mas eu acho que, de repente, se for uma mulher um pouco mais alta, vai ficar pantacur. Se você for pequenininha, vai ficar tipo uma pantalona, vai ficar lindo. Lindo, lindo, lindo. Se você for, eu tenho 1,67m. Se você tiver 1,60m, ela já vai ficar com caimento de pantalona, vai ficar lindíssima. De tricô, bem pro inverno, gente. Maravilhosa. E é da Zara, tá? Tá com preço bem bacana. Que uma calça dessa na Zara é na faixa dos 500, 600 reais, tranquilamente, tá? Vamos lá, gente. Próxima peça. Peça. Agora a gente tem um blazer verde de um estilista, tá? Chamada Fauzi Hatten. Ó. Ele é uma peça também, é uma peça do cabide de luxo. Ele é um estilista, é, enfim, não sei se é tão famoso assim, mas é um estilista. É um blazer super encorpado no tom de verde. Mega encorpado, gente, lindíssimo. Ele também tá a R$100, tá? Ele é lindo, lindo, lindo. Ele é forrado com ombreira, ó.
Temos etiqueta tamanho 42. Tem, ela botou 110 de busto, mas eu acho que é menos, tá? Deixa eu vestir aqui em mim. Porque 42 de busto é mais ou menos até uns 97, 98. Ó, não tem 110, não. Ele tá até ruim de vestir em mim. Ele vai até 98 de busto. É que eu tô com um vestido com muita manga. Mas eu diria... Vamos medir? Peraí, é melhor, né? Eu não vou só basear por mim, porque eu acho que ele ficou pequeno até pra mim. Porque, na verdade, eu visto... Acho que função das costas também... 44 na minha parte de cima. 44, 46. Mas eu não tenho 100 centímetros de busto, mas às vezes influencia as costas. Vamos medir ele aqui de novo? Eu tirei a fita métrica daqui? Ai, meu Deus, eu toda hora tiro, ela caiu. Peraí. Vamos só dar uma conferidinha aqui nesse busto. Mas eu acho que tem menos, ó. Ele tem 95, 96 de busto, tá bom? E ele tá R$100 também. Maravilhoso. Podem pesquisar aí. Peça número 53, R$100. Um blazer grifadíssimo pra vocês, hein? E a nossa última peça, a gente tem uma blusinha super bonitinha, gente. É uma blusa amarela. Olha só que graça. Ela é assim, ó. Ela tem essa alcinha. Essa alça aqui que ela vem, ela regula. Ela tá super curtinha, mas ela regula. Aí ela é tipo uma manguinha de camisa, listradinha, amarelo e branco, super bonitinha, tá, gente? Ela é a peça 54, tem 98 de busto, tá? R$29. O tecido é um crepezinho, tá bom? É um cetinzinho sem brilho, vai. Bem bacana, vocês entenderam, né? Ela fica tipo ciganinha, só que com uma alcinha segurando. Beleza? Dia 17, vai ser postado lá no eu falei grupo, acho que da outra vez, mas é site. Já fotografei tudo, já vou soltar, vou começar a montar os anúncios pra poder colocar lá, tá? Acredito que até amanhã, no máximo, já vai estar tudo lá. Eu vou avisar lá no grupo, do nosso grupo do WhatsApp, a hora que eu postar. Meninas, postei tudo lá no site. Essas peças que vão pro site, as compras têm que ser feitas no site, tá? Um beijo grande, fiquem com Deus e fui!